toda sua glória. Veio ao mundo como homem para nos salvar. Viveu aqui e conheceu nossas dores. Mas tudo ele sofreu e venceu em nosso lugar, para nos mostrar que o Cristo, perdão vai além dos céus, nenhum monte é tão alto, nenhum vale tão profundo como o amor do nosso Deus. Grande, tão grande, alto, tão alto, fundo, profundo, é maior. Viveu aqui e conheceu nossas dores, mas tudo ele sofreu e venceu em nosso lugar, para nos mostrar que é o Criador, o único Deus, nos ama e deseja restaurar. Seu perdão vai nenhum vale tão profundo como o amor do nosso Deus. Grande, tão grande, alto, tão alto, fundo, profundo, é maior que o mundo, mas é pequeno, cabe lá. Aí, que bonito. Mas tem que ver, será que vai fazer bem pra ela? Olha isso, você.
Agora é a você aqui, ó. Ah, tá vendo? Duda, que linda! A Duda, aqui na filmadora, ó, a Duda, olha. A Duda! Ah. Joga um beijo lá, Duda. Manda um beijo pro tio Natal, manda, Duda. Joga um beijinho, Duda, assim, ó. Aqui, ó. Fala um beijo. Dá um beijo pro tio Natal. Fala tchau. Olha você aqui, ó, ó Duda. Aqui fala, você, Duda, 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 olha. Fala, Duda. Nossa, Duda, você na tela. Na tela da Globo. Duda lá, tira lá. Tira o olho aí, Duda. Oi, princesa. Ah, oi. Aí, ó. Ai, que delícia. Isso, fala aí, vamos tirar aqui também. Peraí. Vamos aproveitar. Deixa eu ficar em pé, que eu não consigo abaixar. A Duda que a Duda atrapalha ela, né, tadinha? É. Ah, mas só um pouquinho, sofre só um só pouquinho. Só rapidinho, meu amor. Aí, só rapidinho. Deixa eu dar um beijo nela. Dá um beijo. Tá filmando ou é foto? Filmando. Ah, oi. É. Aproveitar que ela tá. Não, não, não. Vídeo cacetada, vai. Vai pro Faustão, né? Vai ser pra tu rosto. Olha aí, gravação. É churrasco ou muito lá, Daniela, vai, eu tô com frio. Vai, vai, vai. Vem, graças a Deus. Vem. Fica muito tarde depois pra levá-la embora. Não quer ficar com ela? Não, leva, nós leva. Aqui. Oi, Duda. Duda. Aqui, princesa. Aqui, ó. Tá brava. Tá brava? Não trava? Vai. Mentira, ela tomou banho aqui. É. Eu vi. Tá entregando? Ah, você não viu, não. É. Entregou ela sair do banheiro. Mas não chega. Tira a mãozinha. Eu ia caçar umas coisas pra mim. Que é filmar tudo em encenação, hein? Aí pode cumprimentar ele. Sejam bem-vindos. Bom. Obrigado, quanto tempo. Oi, amor. Você não vai dar beijo. Isso, isso. Então, vamos esquecer. Pode ir. Cumprimenta, finge que. Finge que tá chegando agora. E aí, ó, tá. Beijo. Onde é, Fox? Cadê? Cadê? Cadê a Bíblia? Você acredita que ela tá ali? Você tá passando na frente da filha? Se não, não, vai falar pra ela, vai não. Vou começar a ficar um batom, vai ficar de pau. Oi, amor. Ah, de amor? Não, não. Filmando. Vem. Só pra registrar, só. É. Pra registrar você chegando. É? É tudo família, vai lá. Só família aqui, gente. Ah. Não, chama a Cida. Aqui minha sogra. Ah, então ela já filmou com a nenê já. Deixa aí. E aí, nega? Oi, Dudinha. Beijinho pra você, linda. Obrigada, tia. Tô dormindo no meu colo, tá, linda? Agora? Oi, neguinha. Oi. Ai. Tá brava? Tá vendo. Por quê? Aqui é tudo Phoenix.
Vai! Vai, mãe, que coisa linda! Mãe! Deu um trabalho pra mim conseguir filmar ela assim, ó. Ainda bem que você conseguiu segurar ela. Agora. A luzinha tá atrapalhando ela. Ai, uma beleza. Diz que os pais têm um mutidinho na filmagem. Os pais da aniversaria. Filma. É dura a luz que atrapalha ela. Ah, mas só um pouquinho só. Thank you. Pega em ponto. Mais. Aí, Dodinha!
Ela sorriu, vai Dudinha, sorri pro tio. Ei, Dudinha, tira a mão. Tira a mão. Vou fazer quase que eu. Faz ela sorrir de novo, olha lá, olha lá, vai lá. Ei, Dudinha. Oi! Oi, galera da igreja, um beijo. Põe só um pouquinho que eu tô filmando, né? Acha? Aqui, filma esse pratinho. Gato, fica perto, queima a imagem. Bota. Fica perto, ela desfoca. Aí fica aqui, pode ficar. Não, frango também não, hoje também não como, não. Eu vou pegar pra mim. Ah, que é galinhada, não. Oi, irmã! Oi, vovó! Dá um abraço todo dia, hein? Eu já tenho que pensar. Tirar outra? Vem pra cá, vem. Vem cá, vem. Ah, eu vou lá pegar o boné, então. Oi, refrigerante. Já tem perto. Isso, tem perto. Vai, você gosta de burro? Eu vou ver, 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 eu
Lucas. Tira lá, tira o meu celular. No fraga aí, ó. Aqui pro senhor. Aqui, ó. Vai comer, vai. Hoje, hoje, ó. Tomando todo. Escondendo de mim? Vou papar agora. Vai, Sarata! É, só um pouquinho, viu? Comendo docinho? Peguei escondido e acharam mais gostoso. Cadê vocês? Ah, mas só tem salada aqui, ó. Nossa. Só, ó, só tem salada. Só fez um segredo, né, Charlie? Deixa pra lá, né? Olha, o senhor tá de parabéns, o senhor é um herói de ser sogro daquele menino. Para, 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 para
Começou já? Já é, então, mais um. É, mais um que vem. Essa família é dura, mas quebra, né? É, você é brava. Você pode pegar uma chinela. Depois coloca os irmãos, as irmãs pra bater, ficar bonito. A família, a sogra. Ah, depois aqui no bolo aqui. Só pra não bater a foto. Pra mim, parabéns, pra mim. Tá lá, vem.
Peraí, faz aí. Nossa, tô certo. Pega a Nisa aqui. Vai lá,
coisas. Filmar você, deve estar bonita. É? Olha. Aí, ó, gostoso. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau.
Onde que você tá, papo? Eu tenho uma mesa pra ela. É, vem, minha mão.